tudo bem com vocês? Hoje a gente vai assar marshmallow na lareira, já que a Bibi tá dormindo. Então, pra fazer isso, vocês vão precisar de um saco de marshmallow, de um espeto de churrasco e de um pai pra cima da lareira. Então, vamos lá. A gente já fez uma experiência do ponto do marshmallow. Vamos ver se eu vou conseguir. É mais perto ou não? Vai virando um pouco. Ah, vai encostar na lenha. Um churrasco de marshmallow. Churrasco. Vai em cima do fogo fora do... Vai virando. Se dourar, tu vira. Deixa eu ver se tá Tá bom. pronto, tá pronto. Olha, tá douradinho. Ele não durou. Ela quer botar mais um pouco? Põe mais um pouco. Não durou, mãe. Produção metida. Produção metida. Esse lado aqui que tem menos fumaça. Agora vai controlando ele assim. Quando dourar, ele Ah, já vira tá pro- durando. Isso. Olha, gente, que legal. Um pouquinho mais. Sempre com a ajuda de um. Adulto. Agora vamos lá.